Programa Diálogo Cósmico, Namastê pessoal, pessoal da TV São Tomé das Letras, Karen, Joel, dando continuidade aqui, para quem já me assistiu, na parte número 1 do Capitão da Marinha norte-americana Mark Richards, esse capitão que teria sido preso injustamente, acusado de um assassinato que ele não cometeu, e que ficou numa prisão de segurança. De autossegurança lá em Vacaville, nos Estados Unidos, e a Carrie Cassidy, do Project Camelot, ela vai lá entrevistar a Carrie Cassidy, que tem um programa muito bom, muito famoso, mundialmente reconhecido, de esoterismo, né, o Project Camelot. Ela vai lá entrevistar e fala com a Joanne, a esposa do Capitão Mark. Chegando lá, ela não pode filmar, não pode nada. Na verdade, o motivo principal da prisão do Mark Richards é que ele teria sido um dos militares que trabalhou na proteção do edifício Dulce, o edifício Dulce, onde os extraterrestres faziam experiências macabras com humanos. E aí ele vai para lá. Numa rebelião de ETs que acontece, porque os ETs não se... tinham um certo estresse com os humanos que trabalhavam, e acaba acontecendo uma rebelião, e ele acaba entrando, matando uns Greys e fazendo uma série de coisas, numa briga muito feia, que supostamente se diz que acredita que aconteceu no edifício Dulce, um edifício impossível provar. Como ele estaria interessado em dar com a língua nos dentes, teria manifestado em algum momento esse desejo, ele foi preso, diferente de outros militares que foram assassinados por tentar falar o que não deve, né? O capitão Mark Richards ficou preso e está incomunicável. Então, a Carrie Cassidy senta no carro depois do para quem viu o vídeo é muito longo, tem 1 hora e meia. Para quem viu, a Carrie Cassidy senta no carro e começa a falar que tudo que ela lembra. Então, assim, o que eu vou falar agora dele, né, é o que ela passou, a grosso modo, e de uma forma resumida, né, só para dar um gostinho. Quem tiver interesse, o vídeo está legendado em português, tá? Tem uma pessoa aqui no Brasil, que eu não sei, que legendou em português, inclusive muito bem, esse texto enorme. É um trabalho realmente hercúleo, né, porque 1 hora e meia de... 1 hora e meia de tradução dá uma semana aí de trabalho, né? Eu sei porque eu faço. E é bem sacal. Tá? Então vamos retomando aqui o que o capitão Mark Richards disse, né? Ele começa a conversar sobre o Zacharias Sitchin, né? Que ele fala, ele confirma que existem também extraterrestres, muitas raças de extraterrestres menos conhecidas. Inclusive uma raça de extraterrestres muito gigantes, né, que assim de 4, 5 metros, que seriam os nefelins, aquilo que a Bíblia se refere, e que os reptilianos são os Anunnakis realmente, né, que ele chama de Sumer-reptilianos, né. Na verdade, Suméria, na verdade, é Shumer, Shuméria, porque a palavra na língua suméria é Shumer. Então, Sumer reptilianos são os reptilianos extraterrestres, rabudos, mas não são aqueles raptors que ele fala que vieram, que descenderam dos velociraptores da Terra. Os Shumers reptilianos, ou os reptilianos de rabo, com aparência de réptil, de lagarto e tudo mais, não pertencentes ao, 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 ao não gerados na órbita terrestre, são extraterrestres, né? Eles teriam hoje em dia uma influência muito grande no Vaticano. Não entendi por que no Vaticano, né? E também em linhagens de sangue, né? Segundo ele, especialmente algumas linhagens alemãs, nazis, seriam de origem reptiliana, e por exemplo os Bush, né? E por exemplo a realeza inglesa.
Mas só que ele fala o seguinte, que o David Icke está errado em achar que, por exemplo, que os reptilianos precisam de se manter na forma reptiliana. Na verdade, os reptilianos com genes, humanos com genes reptilianos, têm aparência humana, segundo ele. A única coisa é que às vezes tem alguma diferença biológica. Tanto que, por esse motivo, os mais puros, né, os que têm uma carga genética reptiliana mais limpa, vamos dizer, como por exemplo os Bush, segundo o capitão Mark Richards, não podem ir em um hospital normal. Eles precisam de uns médicos especiais acostumados a essa biologia reptilianesca, né, que, segundo ele, faz diferença. Então, por exemplo, pessoas como a rainha da Inglaterra, o George Bush, por exemplo, ou algumas altas patentes nazistas que existiam na época, precisavam de um médico particular. Por que esse médico particular? Porque esse médico particular sabia que aquela pessoa tinha uma biologia um pouco diferente da humana, né? Mas isso a nível de genes mesmo, né? E não a nível de, por exemplo, como disse o David Icke. O David Icke coloca que a rainha da Inglaterra precisa comer criancinha humana para parecer humana. E quando ela perde a força dela, ela vai perdendo a. Ela vai se. Ela, vamos dizer, a máscara molecular dela vai se desmanchando e ela vai ficando uma reptiliana pura, né? Rabuda e tal. Isso eu acho uma mega bobagem, né? Quer dizer, se existe algum holograma extraterrestre. Que os extraterrestres usam um holograma para se disfarçar de humano, eu já ouvi falar de histórias assim, são máquinas, né? Simplesmente você recarrega a bateria, você não precisa comer criancinha para fazer isso. Existem casos de extraterrestres que tomam formas, né? Formas de outras pessoas, formas de pessoas que você conhece e tudo mais, ou de pessoas que não são elas, né? Mas isso basicamente é feito por máquinas holográficas, né? Então não haveria necessidade de ficar no 100% do tempo nesse personagem. A versão do Capitão Mark Richards, para mim, vai, eu tenho que admitir que, vai, vamos dizer que a rainha da Inglaterra, o Bush, tem sangue reptiliano, pelo menos faz mais sentido que esse sangue está tão bem misturado que a pessoa parece humana normalmente. O reptiliano dela tá dentro da configuração do cérebro. Da energia do indivíduo, que é uma energia reptiliana, mas não que ele seja, entendeu, uma coisa que você tira, entendeu, e sai tá verde, escamoso, aquele filme V da Vitória, né? Isso é fantasioso, isso é ficção científica mesmo. Faz muito mais sentido para mim que, por exemplo, que eu sei de pessoas que, por exemplo, podem ter algum gene Grey, ou reptiliano, ou pleiadiano, sabe lá o que mais, entendeu? E tá lá misturadinho. Então, por exemplo, a pessoa tem uma aparência quase normal, mas tem alguma coisinha esquisita. Às vezes tem uma orelha, às vezes tem um traço, às vezes tem. Mas não fica assim visível, entendeu? Porque é uma diluição. Por exemplo, se você pega assim, ó, 50% Grey, 50% humano com Grey, dá humano com reptiliano, 50 meio a meio, fica uma criança bem meio a meio. Aí você pega esses 50%, casa com um humano. Fica 25% de reptilianos, 75% de humanos. Já fica bem mais humano. Aí você pega esse 25% e casa com outro humano. Cruza com outro humano. Aí vai ficar 12,5%, 6,5%, 3,5%, 1,25%. Quer dizer, você está dividindo ao meio a porcentagem de genética reptiliana a cada cruzamento com um humano, né? Então, por exemplo, pode chegar a um ponto que o reptiliano fica muito recessivo na aparência física, principalmente do indivíduo, né? Talvez menos no caráter e na alma, né? Porque caráter e alma você carrega consigo, mas o corpo pode ser muito pouco reptiliano, né? Depois ele fala alguma coisa muito gozada, esse Capitão Marx fala uma coisa muito engraçada. Que uma guerra civil na China, que vai acontecer, vai tirar esta hegemonia chinesa.
Essa realmente é muito mais chocante e inusitada que qualquer coisa que ele possa dizer sobre o reptiliano. E falando assim, ah, mas a China vai se tornar grande potência mundial? Então, assim, não, não vai, porque tem aparentemente na China uma ordem muito, muito serena, muito bem organizada, mas não é tão assim. Que talvez existisse uma ruptura da sociedade chinesa. Isso, ele fala, é uma coisa difícil de acreditar, né? Porque a China é um governo mão de ferro, entendeu? Não existem facções rebeldes conhecidas na China, né? Não tem como, porque é um governo de comunista, um governo de força, né? Então, assim, eu acho assim muito impressionante. De tudo que ele falou, a coisa mais estranha que eu ouvi, mais inédita que eu ouvi, é achar que vai ter uma guerra na China interna, uma guerra civil na China. Porque a China foi muito tumultuada nos anos 40, nos anos 50, quando Chiang Kai-shek disputou com Mao Tse-tung, ou foi muito disputada quando o Império Chinês, a China Imperial caiu e deu lugar à República do Chiang Kai-shek, isso lá em 1905, 1910. Quer dizer, a China passou por muitos momentos sangrentos, né? A China tem uma história muito triste, o século XIX, o século XX na China foram muito desastrosos. A China, principalmente no século XX, sofreu muito. A invasão japonesa da China, né, lá na Manchúria, o massacre de Pequim. Tem muitas coisas terríveis que aconteceram na China. Mas hoje a China é um país pacífico, progressista. Então é difícil imaginar a maneira deles, entendeu? Com aquelas leis. Então é difícil imaginar uma guerra acontecendo lá agora. Porque, assim, o governo atual, de uma certa forma, é eficaz. E quando o governo é eficaz, as rebeliões não acontecem tanto, né? Nem tem como acontecer, porque eles seguram as coisas. A censura lá é lascada, não pode nem ter Facebook, nada, né? Depois ele fala também que existe um programa espacial secreto. Esse programa espacial secreto custa uma fortuna. E essa é a razão do empobrecimento das várias sociedades. Esse programa espacial secreto que acontece à margem, que não é revelado, custa uma nota. Então, por exemplo, falta dinheiro para uma série de coisas sociais que a humanidade precisa aqui embaixo, na Terra, entendeu? Então, por exemplo, isso drena dinheiro da América Latina, da África, da Ásia, dos próprios Estados Unidos, entendeu? Para fazer um governo, fazer umas bases lunares e marcianas, sei lá o quê, ou vamos dizer lunares, espaciais secretas, que não constam no mapa e que custam uma fortuna e que são para interesses próprios dos militares lá americanos, ou russos, né? Sei lá. Então isso aí é uma coisa considerada para ele nociva, entendeu? Esse programa espacial é caro e é nocivo. Porque ele custaria uma fortuna pro mundo, né? Custa um dinheiro que gasta, é uma arma secreta muito cara, né? Depois ele começa a falar de pleiadianos. O Mark Richards fala de pleiadianos, ele fala que existem os pleiadianos que são loiros, como alemães, e que existem os nórdicos, que seriam ter o cabelo quase branco. Que existiria uma diferença física muito notável. Os nórdicos são maiores e têm cabelo quase branco. Os pleiadianos são loirinhos e são um pouco mais tamanho de humano. Mais parecido com os nossos suecos e alemães. Entendeu? Eles que fazem a Federação Galáctica, né? Existe uma Federação Galáctica de fato, da qual os pleiadianos e os nórdicos são os principais representantes. E que realmente segura a onda de tantas raças extraterrestres brigando por planetas. E a Terra é um planeta pelo qual se briga muito. É um planeta precioso, um planeta bom, né? Então, por exemplo, ele fala que existem três grupos, três associações que se formaram, a Federação Galáctica, que é a Pleiadiana, né? Uma outra que chama-se Coletividade ou Coletivo, que envolve os reptilianos e tal, outras raças que não alinham, né, completamente com a Federação Galáctica, né? E no caso da Terra,
A disputa dos raptores, né, dos velociraptores, que se consideram mais antigos que o ser humano. Então, eles falam assim, não, mas o planeta é nosso, o ser humano é invasor, né? A gente tem direito de solo sobre a Terra. Quer dizer, se for por antiguidade, e se a gente fosse julgar a antiguidade deles no planeta Terra e o fato de eles serem oriundos da Terra, então eles teriam a primazia do planeta. Né? Esses raptores que gostam de comer ser humano. Né? Então ele fala que existem essas três comunidades, né? A Federação Galáctica, que é a Pleiadiana, o coletivo, que é a Federação Reptiliana, e a dos raptores brigando pelo direito de usar a Terra, de interagir com o humano como lhes convier, entendeu? Quer dizer, cada um com uma ideia diferente de como que se deve fazer isso, né? E por aí vai. Depois ele fala que isso, ele não entra muito em detalhes, né? Mas ele pode. Aí perguntaram para ele assim, mas afinal de contas, qual desses três? A federação, os reptilianos ou os raptores? Quem manda na Terra? Né? Ele fala assim, a Terra não tem um dono fixo ainda, né? Segundo ele, a Terra é dividida mesmo entre suas facções, que de uma certa hora ganha uma, ganha mais poder que a outra. Os Greys alinhados à segunda facção, que é o coletivo Grey, vamos dizer, Grey reptiliano é uma facção, Federação Galáctica é outra facção. E os Raptors, os Raptores, são a terceira facção, que, pelo que eu entendi, seria a menorzinha, porque eles têm o direito mesmo indígena, né, de ser nativo da Terra, né? E que os três estão mais ou menos sempre brigando, em guerra, discutindo, se desentendendo. Então, que por, se não fosse por, se não fosse pela pacificação da Federação Galáctica, já teriam brigado aqui, já teriam feito guerra de fato, né? Mas não se, existe uma coisa que não se pode eliminar a raça humana, na verdade, porque isso implicaria numa guerra alienígena. Isso eu acredito bastante, que se não fosse os pleiadianos impedirem, né, então falar assim, olha, existe um limite de não intervenção que precisa ser respeitado. Esse limite do humano precisa ser respeitado. O humano não pode ser extinto, né? Mas a humanidade não está pronta também para o contato, porque esse contato ia ser muito chocante. Descobrir que os raptors comem humanos, mas se eles fizerem amizade, eles param de comer, né? Alguns países teriam relações profundas com extraterrestres, por exemplo, na verdade, os japoneses, por exemplo, têm contato com algumas espécies interessantes, né? E já fazem isso há muitas gerações, segundo eles, né? E aí isso aí é a segunda parte do que ele está falando. Eu vou fazer um terceiro programa sobre o Mark Richards.